Palpação auscultatória perceptiva, PAP, parte 2. Olá, aqui é o Dr. Fábio Bastos, osteopata, e no primeiro vídeo eu já mostrei para você o que é a palpação auscultatória perceptiva e os parâmetros avaliados em relação à profundidade e à direção. Nesse vídeo eu vou mostrar outros 3 parâmetros importantes no processo avaliativo do sistema linfático. Um dos parâmetros é a sua amplitude. Dentro da amplitude, nós verificamos normalmente a força da onda linfática. Então, identificando o quão forte essa onda linfática ela está presente. Avaliamos o ritmo e dentro do ritmo nós verificamos quanto tempo dura essa fase ativa do fluxo linfático e quanto tempo dura essa fase passiva do fluxo linfático. E por fim, avaliamos a densidade, se esse fluxo linfático ele está espesso ou se ele está fluídico, indo muito bem. Se você gostou desse vídeo, acesse o nosso canal. Se inscreva. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no nosso canal, dá um like, clica no sino aqui embaixo que eu vou sempre te avisar assim que surgir um novo vídeo. Não deixe de nos seguir nas redes sociais. Acesse www.drfabiobastos.com.br. Sucesso em suas escolhas, um abraço e até mais!